Os five salmos me milagrosos, poderosos y famosos de Biblia para mudar a sua vida. 1 degree, Salmo 23, O Senhor e o meu pastor, nada me faltará. 2 degree, Salmo 121, Levanto os meus olhos para os montes, de onde vem o meu socorro. 3 degree, Salmo 100, Entre com alegria na presença do Senhor. 4 degree, Salmo 8, Senhor, Nosso Senhor, qual admirável e o teu nome em toda a terra. 5 degree, Salmo 51, Cria mim, o Deus, coração puro. Jesus Cristo bom pastor.